This is the hometown from Cristiano, and our daughter likes him very, very, very much. Then we do the picture of whole museum and send her to see that because she is a fan, most fan in the world. É atualmente dos maiores representantes a nível mundial, porque quando se fala em Ronaldo, raramente se deixa de falar ou em Portugal e na Madeira. Portanto, acho que é dos maiores divulgadores de Portugal neste momento. É o melhor do mundo, sim, Cristiano Ronaldo, e estamos muito contentos de tê-lo em Espanha, em Real Madrid. Uma pessoa que saiu muito novo daqui da Madeira, e é um rapaz que luta pelos objetivos que ele se propõe. Eu penso que é isso que define também o povo da Madeira. Temos muitos imigrantes e vai sempre à procura do melhor para a sua família. E penso que foi o que dá força ao Cristiano, sempre os objetivos que ele tem e fazer sempre melhor. Tecnicamente já era acima da média. E eu acrescento mais uma, em relação ao futebol que se vê hoje em dia. Ele está dentro de campo, ele está a ler o jogo, a ver o jogo, como é que as coisas se passam, como é que se movimenta. Ele está super interessado em analisar a jogada. Em cada época há alguém no máximo. E vou acrescentar mais uma. Penso que não será tão próximo, que haverá alguém que chegue ao topo como ele está atingindo. Penso que não vai ser fácil chegar ao nível que ele está chegando.